começar nosso desafio então, começando girando o pé, acordando as articulações do tornozelo. Vem, bota um sorrisão nesse rosto que teremos uma sequência aí de desafios. Lembre, marque o seu tempo no seu caderninho. Mesmo pé para o outro lado. Outro pé, gira. Outro lado. Aí afasta e desce para um lado, para o outro. Cruza as duas mãos, estica os braços lá para cima. Aí espreguiça, como se alguém estivesse te puxando lá para cima. Solta lá atrás. Desceu. Relaxa cabeça, pescoço e ombros. Sobe desenrolando. Inclina lá na lateral. Volta, outro lado. Desce. Volta, desce a cabeça na lateral. Braço que está flutuando lá para trás. Outro lado. Puxou. Solta, junta os dois pés lá na frente, empina o bumbum lá para trás, estica bem a coluna e sobe os braços na linha dos ombros. Desceu. Desenrola. Deixa uma perna na frente, outra atrás. Dobra da frente, estica de trás. Calcanhar lá no chão. Desce lá na frente, estica a perna da frente. Sobe, outra perna. Flexiona da frente e estica de trás. Aí, esticou, desceu lá na frente, até onde conseguir. Gira os braços lá para trás, acordando as articulações dos ombros. Aí, de trás para frente. Muito bem. Lembra, para tudo agora. Anota no seu caderno, liga o cronômetro, deixa o caderno pronto para anotação após o exercício. Liga o cronômetro e a gente começa o desafio. Lembrando, são 15 movimentos na primeira sequência, 10 movimentos na segunda sequência, 5 na terceira. Primeira sequência a gente faz o agachamento com salto, vai para flexão de braço, finaliza com burpee.
E a mesma coisa a gente vai fazer as outras duas rodadas. Então são três e a gente vai reduzindo aí os exercícios. Bebe uma água, se precisar beber água entre os exercícios também não tem problema. Lembra, eles não são cronometrados agora assim, ah, um minuto tem que fazer tantos. Não, a gente vai, eu quero que você vá monitorando a sua progressão. Quando você é, como você vai diminuindo o teu tempo realizando o mesmo número de movimentos, certo? Então, prepara. Começamos com o agachamento com salto. Preparou? Vem comigo. Foi. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Vem pra flexão. Foi. Por aqui. E aí, como é que tá? Dez. Mais cinco por aqui. Que é a última sequência, vai! Não desiste! Dois, três, quatro, cinco. Aí, vem pra flexão de braço. Só cinco agora. Inspira, solta o ar pra descer. Aí, vem pro burpee. Thank you.
Opa! Bolinho de brinde. Muito bom. Série concluída com sucesso. Inspira. Solta o ar pela boca. Não para. Caminha um pouquinho aí na sala, no quarto, no corredor. Essa lá é uma série bem mais intensa, não é à toa que ela é chamada de desafio. A ideia é que você sempre, a cada aula, vá baixando um pouquinho mais o seu tempo. Então lembra, anota aí e compartilha comigo e também com a sua anja. Cruza e estica lá em cima. Voltando a respiração, tranquilizando ela novamente. Cruza as duas mãos atrás, estica os dois braços. Aí, relaxa um pouquinho, solta os braços, solta os pés, tranquiliza a respiração, inspirando fundo pelo nariz, soltando o ar pela boca. Aí, estica os braços. Abre eles lá para trás. Agora curva a coluna lá para frente. Relaxa. Vem desenrolando. Subindo vértebra por vértebra. Cruza as duas mãos. Estica mais uma vez lá em cima. Solta os dois braços. Parabéns por concluir esse desafio nesse dia de hoje. Vamos lá? Cada dia melhorando um pouquinho mais. Nos vemos amanhã. Tchau, tchau!